Olá, família. Hoje eu vou mostrar o meu apartamento, né? É o prédio, né? Aqui é o prédio, começar aqui de fora, né? É. Aqui desse lado tem um parquinho. Ali? É. Tem um parquinho do prédio. Certo. Né? Só pra lembrar, hoje é dia 18 de janeiro de 2023. É. Só pra constar, né? Pra ficar marcado aqui. Essa... Isso daqui é quando você vai vindo à noite, acende a luz e você pode ficar aqui, se estiver chovendo. É, podia ter um banquinho pra sentar pelo menos, né? Que é o nome do prédio, né? Aqui é a entrada. Aqui você vai entrando. Né? Aqui dentro tem a... As caixas de correio, né? As caixas de correio, né? Nossa, não tem nada. A nossa não tem nada. E aqui nesse prédio tem 7 andares. 7? É bem grande, né? Para um prédio de apartamento é grande aqui no Japão, né? É. Ali fora é o estacionamento, né? Vamos só. De bicicletas e carro. É, vamos, né? Só abrir aqui só para mostrar, né? Aqui as bicicletas, o estacionamento de carro. Tem mais estacionamento lá atrás, né? Porque o prédio é grande. É que aqui a gente acha que é melhor pra visita quando é aqui, né? Que ali, lá do outro lado, tem muita, muita vaga sem pessoas. Certo. Tá, então vamos. E eu tem. Aqui onde o porteiro fica. Ele deve estar dormindo, né? Fechou tudo aí, ó. Olha o sapatão dele aí, ó. Deve, né, filha? Agora a gente vai para a nossa casa? É, vamos subir lá no nosso apartamento, né? Entre. Pode ir você primeiro. A gente mora no segundo andar desse prédio. Tá. Né? Isso. A gente às vezes vai pela escada, mas às vezes a gente vai por aqui. É, depende de onde a gente está entrando, né? É. Vamos lá. Aqui a gente vai. Pode ir, pode ir andando. Aqui é a parte, né? Das bicicletas que a gente filmou lá. É. Aqui tem as bicicletinhas. O Léo tem a dele, a Alice tem a dela. É. E eu tenho meu patinho. Nosso apartamento é o último lá do corredor. É, do vento de 10. Aqui nesse corredor bate um vento. Meu pai, lá no relógio. Um vento fora do comum. Aqui, dentro da nossa casa. Isso. Pode entrar você. Aqui é onde a gente deixa os sapatos, né? Você não vai deixar o sapato, não? A gente aqui não pode usar o sapato. Pode, lugar nenhum, quase lugar nenhum, né? É, quando a gente entra só nos restaurantes que a gente pode. Tá. Né? Tá, agora no restaurante e no shopping. Tá bom, então agora você mostra aí dentro pra gente, né? Só deixa eu mostrar aqui a entradinha. A samambaia, como é que chama isso aqui? É... Samambaia não, é... Espada de São Jorge. Espada de São Jorge. Não sabe o nome das plantas, né, filha? Lá na sala a gente tinha uma planta chamada Comigo Ninguém Pode. Ah, é? Que é o espelho. Aqui é a nossa... onde fica a nossa chave. Ok. Né? Tá bom. Ok. Agora eu vou pro quartinho da minha mãe. Ela faz o trabalho dela aqui, cílios, sobrancelha, ou trabalha, né? Aqui. O que ela trabalha? Ela trabalha nos cílios, sobrancelhas e boca. Ah, é? É. Você faz com ela também, não?
Não. Aqui são os diplomas que minha mãe ganhou pra ela fazer boca, cílios. Ganhou não, ela Ela estudou. conseguiu. É, ela estudou. Ela estuda tanto e conseguiu Isso, tá aqui tudo, ó. sete. Sete. Né? E cada professora, algumas professoras são diferentes aqui, Ah, é? Ué, né? É. são Não vários é mesmo. cursos? São. E ela conseguiu todos. É isso aí, né? É. Ok. Vamos em frente. Aqui é o quarto dos meus pais, que eles dormem, né? Dá até pra tirar uma foto ali, ó. Com asa, né? É. Só que tá pequena, né? Você já tá grandona. Eu vou mostrar o banheiro. Banheiro de tomar banho, porque aqui é separado, né? É. Lá no Brasil, não é? Lá no Brasil, não. Você não lembra? É um banheiro Não. só, é de tomar banho. E aí tem a pia e a privada, tudo junto. Aqui não, aqui é separado, né? É. Aqui tem a pia. Né? Aqui tem nossas escovas. Certo. Esse daqui Tudo que não. precisa, né? E os perfumes aqui desse lado. Tá. Ali é a máquina de lavar, tipo, a lavanderiazinha, né? É. Lá no Brasil eles, não, eles têm um negócio que fica aqui, né? Tipo um pano. É um box, né? Chama box. É vidro, né? Tem gente que tem pano também, né? Mas Aqui aqui é onde toma banho, né? é tipo uma. Aqui os dois estão juntos, né? O que você fala? A banheira e o chuveiro. Ah, é, isso é normal. É. Não é banheiro. Aqui chama ofurô, né? Furou. Ofurô. Ofurou. Então, esse aqui é o banheiro de tomar banho. Que tem a lavanderia e E no pia. lugar de. Ah, e pia. E pia. Tá, e agora aqui é o outro banheiro, né? Um outro banheiro, mas que eles para necessidades. Que é só. Ele é bem pequenininho, porque é só uma coisa. Aí tem até uma piazinha aqui, né? Para lavar a mão. Essa pia aqui não é comum, né, nos banheiros do Japão. Esse apato aqui, esse apartamento que tem essa pia, mas geralmente não tem, só tem o vaso mesmo, né? Por causa que aqui atrás, quando você usa o negócio, tem um negócio para você lavar aqui, mas não É, ali. tem um, é, tem uns apartamentos que a torneirinha já é ali, né, no vaso, né? É, que tira. Esse é diferente, ele colocou ali no separadinho, né? Tem sabonete, tudo ali. É. Agora a gente vai pro meu quarto. Quarto, que é o lugar onde o Léo mais É. gosta de ficar, né? De jogar, de estudar, de escrever, né? Aqui são os tênis do Léo que ele usa para jogar, né? Só pensa em basquete, né? É. Pensando nisso, ele tá agora no basquete. É. Ele tá agora lá no basquete. Nesse exato momento ele tá lá no basquete. É. Aqui em cima, minha cama. Você dorme em cima? Sim. E o E o Léo Léo dorme dorme embaixo. embaixo. Por causa que se o Léo dormir aqui em cima, ele é muito pesado, então a cama pode cair. É, cair não cai, né? Mas ele mexe muito, né? Aí ele não deixa você dormir. E aqui embaixo é a minha cama. É, tem até as decoraçãozinhas dela, a foto dela com o Léo, não sei se dá pra ver. É. Ó, isso daqui eu amo quando eu vou dormir. Que é tipo lua com estrelas, que eu durmo com as Ah, estrelas. no, fica no teto, né? Aqui é os seus brinquedos, né? Sua caixa de É. brinquedos, suas coisinhas. Minha luzinha. Suas caixas de brinquedo, tem suas bonecas. Tem muita boneca aqui? Abre aí um pouquinho, vamos ver. Aqui, ó. Tem muita. Minha nossa senhora, tudo socado aí. Tá, então agora vamos lá para a sala, né? Agora só falta cozinha e sala. Aqui é a nossa cozinha. Aqui é a parte onde a gente mais fica e mais gosta, né? Sim, é a cozinha. Com. Aqui no Japão não tem
tem muito apartamento com balcão, né? Não, não tem. Essa é a sua mãe, né? Passou minha ali. Mãe. Aqui tem a pia e tem um monte de gaveta. Lugar pra guardar as coisas tem, né? A nossa geladeira, né? E aqui seria a sala de jantar, tipo. É. Cantinho. A cozinha e a sala de jantar é a mesma coisa, quase. Aí é o cantinho que a mãe usa muito também. É, da oração, né? É. Chegando aqui é a nossa sala. A parte topzera, né? Onde a gente mais... Tem um monte de fio, isso aqui, ó. Olha essa tela. Né? É, a gente gosta bastante daqui, né? Aqui é uma porta que dá entrada pro quarto também, se quiser, né? É. Mas só que a gente deixa fechado só. É. Quando a gente vai assistir um filme, a gente pega o travesseiro da lá, coloca aqui e vai... Deitar no chão, né? Porque a gente vai deitar no chão, né? A gente é... É. Aqui é por causa que aqui só dá uma pessoa pra deitar. Como é que a gente vai deitar de quatro pessoas em um sofá só? Ainda mais que tá friozinho, a gente pega a cobertinha, deita todo mundo no chão e assiste aquele filminho, né? O pai só assiste 10 minutos, né? É. A mãe assiste só um minuto a mais, mas só que ela dorme. Aqui a gente guarda nossa coleção, né, de bonecos meu, do Léo, da mãe. Tá, vamos começar aqui de baixo, né? Aqui foi quando a gente foi pro aniversário e a gente comprou esse negócio de pipoca. Ah, é pipoca aí dentro, né? É, tinha pipoca, né? Por causa que a gente comeu tudo. É, né? É. Tá, o Mario, o Snoopy, o Minion, o Rei. Aqui são as nossas fotos que a gente foi. Que a gente fez, né? Aqui é uma fotinha da Universal, da primeira vez, ó. Né? É meio que... Aqui passou um monte de fotinha. Mais antiga, né? É. Que as coisas da... Da mãe. Do... Aqui a foto... Harry Potter. É, aqui a caneca da cerveja de manteiga. É. Aqui a foto de... A única coisa do pai é isso aqui, né? É, eu dei pro pai de Dia dos Pais, né? E os bonequinhos do Léo, né? Esse daqui é o meu único. Não, que tá aqui nessa prateleira. Esse tem mais meu. Esse daqui é o que o Léo me deu. Aqui está as Coca-Cola de quando a gente foi pro Super pra Universal e a gente foi no Super Mario e pra Yokohama. Yokohama, né? Comprou lá, né? Que as Coca aqui em cada cidade tem um nome, né? É. Em cima, a Rapunzel é minha e as outras coisas é do Léo, né? Que ele ganhou. E o Mickey? O Mickey é de quem? O Mickey é da família inteira. Mais pra você, mas tá bom. Aqui está a coleção inteira da mãe. Eu que achei a coruja, senão ela não teria achado. Né? Né, pai? É. A gente tava vendo uma árvore de Natal e daí eu achei a coruja. Daí, ó. Esse barbudo aqui, quem que é esse barbudo aí? É o... Eu acho que é uma pessoa que eu já vi. Essa primeira boneca é minha, a segunda eu acho que também, a Lerquina é minha do pai, por causa que a gente gosta. O Homem-Aranha tá conversando com a princesinha ali, ó. A princesinha é minha, o Homem-Aranha do Léo, e esses dois aqui perto da Torre Eiffel são meus. Que é o Ladybug e o Cat Noir. Cat Noir. É, acho que é isso, né? É. Tem aqui o nosso dronezinho, né? Que a gente brinca de vez em quando. Pega ele na mão ali, vamos ver. Hum? E esse barulhinho no fundo é o sinal avisando que é meio-dia. Toca todos os dias no Japão. É. Meio-dia e 5 horas também passa esse barulhinho. É. Por causa que meio-dia eu não sei, mas aqui 5 horas é quando as crianças da escola vão embora, né? Meio-dia é horário do almoço. É, e 5 horas é quando eles vão embora. Tá. Então, beleza, é isso, né? Tá bom, então. Acho que já deu, né? Tem mais alguma coisa pra falar, pra mostrar? Não? Eu acho que não.
Tá bom, então. É isso, né? Esse é o nosso apartamento aqui no Japão, né? Uhum. Muito gostoso, a gente já gosta muito daqui. Mas a gente já daqui, vai pra nossa casa de verdade. Daqui um pouco a gente tá indo embora pro Brasil, né? Voltando, né? A gente vai voltar pra nossa casa. Aqui é só alugado mesmo. É. Uhum. Que é uma passagem, né? É. Mas é, agora nessa hora é nossa casa, né? É. Hoje, né? Agora a gente vai pra nossa casa. Ok? Daí, então, tchau. Tchau. O Léo não tá aqui, né, pra falar, mas tá bom. Tchau, família.